Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Notícias Diversas. Arthur Aguiar aponta estratégia para a formação do paredão. CPA indica Marisa, eu e João proteger quem? Arthur comenta união do quarto e acredita que o líder pode fazer com que voto se espalhe aí pela casa. No quarto do líder, Arthur Aguiar já começa a pensar na formação do paredão deste domingo. Ele cita o quarto só se uniu para proteger a Marisa. É o único motivo que eles resolveram votar todo mundo junto. Eles não querem votar no DG, mas para proteger a Marisa, talvez eles votem. DG para o André Periscuba escuta Arthur e continua. Se o PA indica a Marisa, eles vão proteger quem? Os votos vão se espalhar, porque aí eles não têm quem proteger. O Eli vai falar: vou proteger quem eu quero. A gente desmancha a estratégia deles, entendeu? Óbvio que isso é uma decisão dele. Estou colocando mais uma posição. E aí garantimos que ela não volta no bate-volta. E aí, pessoal, vocês concordam aí com essa linha de raciocínio do Arthur? Deixa aí nos comentários. Eu quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no canal Notícias Diversas, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho, para toda vez que eu postar vídeos novos, vocês estarem recebendo. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.